Fala rapaziada, beleza? Bora pra mais um vídeo novo. Olha lá com quem que eu tô. Olha lá. Quem conhece esse cara aí, ó? Isso aí, galera. Matheus, a Lili, a Cris. Gostaria de agradecer o Matheus aí, ó. Veio de BH pra Limeira. Meu parceirão aí, meu aniversário essa semana. Isso daí, a amizade que a pesca faz, né, Matheus? Nós tava conversando no carro aí agora, nós nem conhecia. Pediu umas antenas, nós encontrou na Paraná, agora é amigo aí. Certo? Feliz demais por você estar aqui. Obrigadão. Primeiro dia de pescaria de três, né, Matheus? Primeiro vídeo aí, ó, pesqueiro Pex em Limeira. Diz que as mulheres vão pegar mais peixe que nós. Nós tá combinando, ó. Manta amarelo contra manto laranja. Time amarelo contra time laranja. Vamos ver quem pega mais peixe aí. Isso aí, bora. Acompanha que o vídeo vai ser top. Aí, Fio. Bem-vindo a São Paulo. Chegamos. Quantos arremessos? Primeiro arremesso do dia, né, galera? Isso aí, galera. Peixinho bom. Começamos já. Médiazinha baixa aqui pro Pex. A maioria dos peixes sai maior. Vocês vão ver aí que vai sair muito peixe grande hoje ainda. Hoje nós vamos dar sorte. Bora atrás demais. De Minas pra cá. Bora atrás demais. Vambora. Tinha um amarelo 1-0, hein? 1-0, hein? Uai. Quem disputa chega desleal. Desce lá. Aí, galera, aqui é cimento. Tem que ter cuidado redobrado com o peixe aí. O peixe caindo no cimento aqui é embaçado, hein? Bora atrás demais. Rapaziada. Soltamos o peixe do Matheus, dei um arremesso, aí, acho que tá oficialmente aberta a temporada aqui em São Paulo, né? Última semana de setembro aí, ó, a semana tá marcando máximas aí de 37, 38 graus, beleza? Bora pra cima que vai sair muito peixe grande ainda, mas a média já tá boa, né? 13, 14 quilinhos aí, ó, peixe bonito, vamos soltar, bora atrás demais. Aí, rapaziada, dublezinho agora. A gente já soltou outros menores aí, né, Matheus? E aí, qual que é a primeira impressão de São Paulo? Tá boa? Tá bom. Tá bom. Muita ação, cara. Muita ação. Top. E agora a gente parece que a gente acertou dois peixes maiores aí. Os outros primeiros que a gente pegou, tudo do mesmo padrãozinho, galera. Parece que era um cardume deles que tava encostado. O peixe deu uma parada. Depois a gente viu que encostou uns peixes maiores. Esses dois aqui parecem ser dois peixes grandes. Vamos... A média subiu. É. Vamos trabalhar eles aqui, ver se a gente consegue tirar os dois aí pra mostrar pra vocês. Uma pescaria muito top. Deixa aí nos comentários se vocês lembram do Matheus. Quem é mais antigo do canal aí? Já cansou de ver ele. A gente pescava muito junto na Fazenda Paraná, já pescamos lá no Vó Pequena, no São Pedro, né, Matheus? Agora eu saí de Minas pra vir pra cá. Ele saía daqui pra ir pra lá. Agora eu saí de Minas pra vir pra cá. Top demais, essa aqui é a parceria. Tirar os peixes que a gente mostra pra vocês, rapaziada. Espero que vocês estejam gostando do vídeo aí. Vamos que vamos. Saiu. Pesado aqui, só pra vocês terem uma noção. Ó, o peixe, acho que tem uns 21. Vamos ver aqui. Tapetinho do Simon aí, ó. Sempre ajudando a gente. Vamos ver. Quanto deu? 22.700, quase acertei. 22.700. 22.700. O peixe do Matheus ainda não saiu. E ele pegou primeiro que eu, hein? O peixe dele é um peixão. Vou mostrar pra vocês aqui. Aí, galera. Peixe lindo. Quase 23 aí, ó. Olha que top. Peixe compridaço. Lindo. É. Pesqueiro Pex, galera. Falei pra vocês que ia sair muito peixe grande, né? Esse aqui é só o primeiro. Tem um vindo aí. Bora que bora. Ó. Coisa linda. Show. Soltar ele aqui, galera. O sol tá muito quente. Mandar ele pra água e tirar o do Matheus aí. Beleza? Valeu. É, rapaziada. Falar pra vocês. Eu sei que é 22.700. Olha o tamanho disso aqui que tá aqui no Passo Aguado. Vamos ver, meu Deus do céu. Olha o tamanho disso aqui, velho. É peixe pra lá de 25, com certeza. Gordo. Olha o tamanho do lado do vídeo. Meu Deus do céu. Cheguei em São Paulo, pai. Cheguei em São Paulo. Opa, 11 horas da manhã. Bora. Chegamos. Ui. Vamos lá levar pro pesar já. Vamos. Ai. Só largura dos peixes. Nossa, mãe do céu. Caraca, maluco. Pesado? Isso aqui é mais pesado que você. Então.
É ele! Chegamos, São Paulo! Nossa! Meu Deus do céu! Que eu cheguei! É a tritada, moço! Olha a largura! Tá louco! Chama, a largura! A largura disso, velho! A largura disso, velho! Cheguei em São Paulo! Meu Deus do céu, cara! Algo horrível aconteceu! Meu Deus! Meu Deus do céu! Pega pra mim, ajuda! Acompanha na água, vamos respirar! Ah, eu tritei! Vai morrer, meu filho, morra! Morra mais! Calma! Você é louco! Nossa, velho! Tô com as pernas até bamba, mano! Jesus, as pernas tá bamba! Calma! Meu Deus do céu! Aí, rapaziada! O monstro do Pex, mais um de 31 que nós desenterra. Vira a frente dele pra cá. Nossa, olha a largura disso aí. Olha a largura disso aí. Top, vira de costas pra mim rapidão. Vira pra lá, vira pra lá. Ó, a estreia da camisa, fio. Parabéns, mano. Que peixe lindo, isso top, velho. Olha isso, mano. Show, velho. Solta. Chama! Caramba, velho! Show! Chegamos! Valeu! Honrar, né? Honrar, né, pô? Não, parabéns! Pô, que é patrocinado, cara! Caramba! Que é patrocinado, tio! Time amarelo, acho que ganhou, hein? Eu acho que ganhou, hein? Isso aí já era! Já era! Já era! Parabéns, mano! Valeu, mano. É louco! Rapaz! Acabou a pescaria? Pode ir embora! Churrasquinho agora? Bora, churrasco, gente. 5 minutos de casa, acho que dá em casa. Tomar, comer um churrasquinho, se der vontade de pescar de novo, não é volta. Deu por hoje. Pra mim, deu por hoje. É isso aí. Valeu, galera. Vamos encerrar o vídeo agora. Não, é legal a sequência ruim, né? 22.700 e 31. E os pequenos de 15, 18, 17, toda hora. Rapaziada, feliz demais. Sempre que eu trago um parceiro pra pescar num pesqueiro que eu tenho o costume de ir, fica sempre naquela expectativa, né? Pô, será que vai ser do jeito que eu sei que é? Será que vai ser bacana? E eu ver ele pegar o peixe, eu fico muito mais feliz do que se fosse eu que pegasse. Eu posso vir pescar aqui toda semana, se eu quiser, velho. Aí, belly felicidade do menino, você é louco. Bora, meu filho. Vambora pescar mais. Não, né? Vou comer agora. Comer, meu filho. Cadê meu croque, velho? Ai, com o seu pé, meu filho. Ah, é? Você filmou isso aí, né? Ela ficou de mais norteado que eu, por causa do negócio dela, né? Que tá. Pode bater esse cara. Camisa boa. Soltamos o peixão do Matheus aí, 31. Demos uma pausa, né? Fomos ali tomar uma coquinha. Respiramos um pouco. Voltei e dei um arremesso. Outro peixão aí, faixa de 20 quilos. Chilinho goiano, rapaziada, rendendo. Matheus pegou aquele peixe a 5 metros aqui da margem aqui, ó. Muito top, galera. Muito top. Mais visual que isso. E rapaziada, pra mim, né? Isso daí é particularidade, né? O Pex fica a exatamente 8 minutos da minha casa. Pelo Maps, né? Então, é um privilégio muito grande, né? Aí, ó. Privilégio muito grande. Acho que é para recompensar aí. Todo o tempo que eu morava em Minas, tinha que ficar viajando aí 2-3 horas para chegar no pesqueiro. Agora eu tenho um pesqueiro com essa qualidade de peixe aí, a menos de 10 minutos de casa. Top demais. Vamos tirar os peixes e mostrar para vocês. E velho, deixa um comentáriozinho para nós aí. Faz a boa, o que vocês estão achando? Vocês já conheciam o Pex? Ou se deu vontade de vocês conhecer depois desse vídeo? Beleza? Bora que bora. Acabou dos palpites. Aí, rapaziada, a Cris acertou aí. Mais uma, 2900.
Rapaziada, que média é essa, velho? 22.700, 31 e 21, né? Praticamente 29.700. Acho bonito demais. O Matheus tá lá brigando com o dele ainda. Vou mostrar aqui pra vocês verem. O Matheus tá com o peixe dele. E mais um peixe aí na mesma faixa de peso. Um peixe bonito. Aí. Que peixe lindo. Top. Olha, pretão, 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 velho. Que show. Vamos soltar ele aí. Que o do Matheus tá chegando aí, ó. Que peixe inteiraço, pretão. Muito top, galera. Pex é um pesqueiro muito antigo. Então toda vez que a gente vem pescar aqui, é uma surpresa. A gente pega muito peixe repetido. A gente já teve peixes ainda, a gente pegar o mesmo peixe 3, 4 vezes. Mas sempre aparece uns peixes novos. Esse aqui mesmo eu nunca tinha visto. Beleza? Bora soltar. Peixe aqui. Ó! Oh! Ah! Quase que ele fisgou um ao vivo ali atrás. Vamos que vamos, galera. Ó. Ó. Não, é mais um peixão, mano. Vamos lá. Tirar o peixe do Matheus lá, rapaziada. Tá moendo? Que peixe lindo, mano. Aí, rapaziada, o peixe do Matheus não vai pesar, não. É o peixe de uns 18, 19 aí também. Peixe mais claro. Média absurda, você é louco. Bora, filho, bora soltar, tá pegar mais. Mais. Um peixinho. Faixa aí de seus 15, 16 quilos. Bonito demais também, inteiraça, pretão. Top demais, velho. Tô moído. Poupando um pouquinho as forças aí. Saiu os peixes maiores, a gente vai mostrando mais caprichado pra vocês. Que tem um degrau alto pra subir aqui, ó. Então o que eu faço, galera, ó. Cuidado com o peixe. Tatame EVA. Coloca o tapetinho do Simon por cima. Tenta deixar o peixe se debater o mínimo possível. Mas ele acaba se debatendo, então por isso que tem que ter esse cuidado aí. Beleza? Colocar o tapete de EVA e o tapetinho por cima já ameniza bem a queda. Na hora da soltura, o chão vai saudável. Rapaziada, é, detalhe importante aí, ó, pra vocês observarem, aconteceu com dois peixes que a gente soltou. Ele foi pra frente e virou pra cá. Aqui tem uns, tipo um muro que tá caído aqui. O peixe acaba ficando encalhado. Então, conforme vocês for pescando, vai dando uma observada, tá? Quando vocês vêm aqui no Pex, se não tem peixe travado aqui debaixo, aí solta e faz ele virar e ir pro meio do lago aí. O pato ficou doido ali. É isso, bora pra cima, você é louco. Bora, bora, que pescaria top, hein, velho. Mais um peixe. Você é louco, esse aqui pegou sozinho. Tava no suporte aqui. Tava dando uma força ali pras meninas. Bateu, correu lá do outro lado do barranco. Galera, o negócio, antes que eu me esqueça aí, toda vez eu acabo esquecendo. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve. Hoje é apenas o primeiro dia de pescaria aí junto com o Matheus. Ainda te dá, vai em mais dois novos pesqueiros aí. Certo? E quando você é inscrito, além de ser de graça, você recebe a notificação quando eu postar um vídeo novo. Se você achar o vídeo interessante, você assiste. Se não servir pra você, você só recusa a notificação. E quando você se inscreve no canal, você me ajuda. Então tem tudo de bom, né, velho? Não deixa pro final, não, senão você vai esquecer. Fechou? Bora lá, bora tirar esse peixe aqui. Que ainda vai sair muito peixe hoje. O vídeo tá sensacional, você é louco. Bora que bora. Tá mais um aqui. Eu acho 21.800, né? Falei. 2.300. Ih, errei. Nossa, é? 2.900. Irmão do outro, ai, pô. 2.920, o outro peixe. Deu. Não, acho que o outro deu 2.700, não foi? Nossa, sim. Não, teve um que deu esse peixe. É? Você é louco. Que medinha, hein? Que medinha espetaculosa, meu Deus do céu. As meninas estão apanhando, a boia delas afunda, ela se escapa. A Cris já tirou um menor. Acabou não filmando. Olha. Que peixe linda. Mas vou ser justo, galera. Não tá dando tempo da Cris pescar. Ou ela filma ou ela pesca. Como nós tá pegando um peixe atrás do outro. Olha que peixe lindo. Que top, velho. Show de bola. Vou fazer até uma fotinha dele aqui. E mandar ele pra vida e bora atrás de mais. Valeu. Aí, rapaziada, ó. Soltando meu peixe. Fazendo a fotinha. Ele ali aqui atrás, escutei só no ouvido. A fisgada. A boia dela já afundou várias vezes, não ficou. Agora vai sair. Bora que bora, Lili. Time amarelo tá como? Macetando o time lá. Ó, ah! Oh, foi, vai.
Ficou não. Nossa, tá, tá frenético, galera. Que pescaria top. Bora que bora, tirar o peixe da Lili aqui, a gente mostra pra vocês. Aí, galera, olha a Lili. Parabéns, Lili, você conseguiu achar o menor peixe da pescaria. Ai, galera. Tadinho. Olha aí, gente. Ué, mas tem um lado positivo, ótimo. Ele é bonitinho. É, bora atrás de mais, vai sair o grande ainda, bora. Vai sair o grandão. Parabéns. Agora sai, Zica. Apareceu no vídeo. Aí, ó. Eu nem apareci. Calma, filha, você só grava, não pensa como é que você quer aparecer. Agora vai lá pegar o seu que eu vou filmar você. Time laranja tá na área, tá, gente? Vocês estão achando que nós vamos ficando pra trás. Agora saiu o maiorzinho. Parabéns. Falta eu aparecer. Falta a Cris. Mas para de gravar. Deixa é, gravar. Cris. Agora eu que vou gravar, Cris. Deixa eu ver. 18 no prego. Nossa, 18. Vai, tira a foto aí. Olha pertinho aí, ó. Deixa eu tirar. Peraí. Pronto, vamos tirar a foto com ele. Vamos pegar seu segredo. E aí, pessoal? Quem achou que ia ficar só no piquitito, olha aí que peixe bonitão. Super feliz, gente. Olha aí. Agora vamos ver se a gente pega o maior ainda. Começamos com o piquitito, tá crescendo. Aí. Ai, que peixe bonito. Aí, galera, time laranja demorou, mas a Lili já apareceu aí antes. Agora eu vou pescar um pouquinho, né? Parece ser um peixe bom. Vamos ver se a gente consegue tirar aí pra mostrar pra vocês. Tá pesado. E tá aí, time laranja agora. Laranja agora tá forte, hein? Meus peixes aí até agora, pessoal. Parece ser um peixe bom, vamos ver se sai. A Lili também engatou ali agora mesmo. E estamos na área, né, Lili? Demorou, mas é, pois é. Meu peixe já foi 5 vezes no aerador. Esse sai. Saiu o peixão da Cris. Aí, ó. Largura do menino. Ah, esse peixe que o Valtinho já pegou ele. Vai ficar a cara quebrada lá. E tem a operco aí quebrado. Esse peixe acho que dá 21 e pouquinho. Ah, eita. Peixe que brigou pra caramba, hein. Tá o nosso chute. Muito brabo. Arrumar ele aqui. Eu ia chutar aí, 25 e 200? É, mas brigou pra 25 mesmo. Tá doido, que trabalho aqui desse peixe. Acho que vai dar 21 e pouquinho. Vamos ver. Não, emagreceu. 19,870. Caramba, hein? Nossa, me enganou. Não, peixaço. Achei que dava mais de 20. Bom, fala pro seu time laranja, reagiu de um jeito que a Lili já tá no segundo peixe, lá. Enquanto a Cris tirou esse aqui. Vem, filho, dá a câmera aí, vem cá. É. O filho é teu. Ai, galera. Deu pra cansar, hein? Enganou. Mas tá ótimo. Peixão, não posso reclamar. Tá doido. É, porque brigou tanto, né? É, aí é que a expectativa vai lá em cima, na hora que sai com um peixão gigante, acha mas... que... Mas tá bom demais, tá ótimo. Louco. Cansei demais. Um pouquinho, pessoal. Cansei ver. Demais. Peixe mais redondão. E olha ali, alguém já deixou ele cair nas antigas aí, acabou quebrando o operco, beleza? Bora. Então, bora soltar. Da Lili ela soltou na água ali mesmo. Bora, time menor. Laranja. Isso aí, faz tempo que os time amarelo não aparecem, né? Bora soltar. Tchau. É, galera. Trocamos o sisteminha aqui agora. Metemos antenas. Saiu o primeiro já, ó. Chicote curtinho, né? A gente gosta de usar um chicote pouquinho maior. Na antena também, pesqueiro responde, ó. Aí, ó. Anteninha na boca dele, 12 milímetros de ração. Resultado também.
E aí, gente, cadê o time amarelo? Não tô vendo o time amarelo mais, não. Sumiu? Mais um peixinho pra conta. Agora nós estamos aí. Nós chegamos. Top demais. Parabéns, Lili. Obrigada. Vamos tirar pra ver se é peixe bom. Aí, pessoal. Saiu mais um. Pra alegrar o dia da gente. Um foguetinho. Vamos pegar mais. Muito bom. Pode pôr? Pode. Amarelo voltou, né? Fiquei um tempo de molho aí, a mulherada começou a bater um peixe atrás do outro. Aí quem teve que ir pra trás das câmeras foi eu. Aí, ó, o Matheus bateu um peixe na antena. Acabei de bater outro aqui agora, já tive algumas outras ações, mas não ficou. Empanadinho de 12. Mexerica rosa neon, galera. Peixe comendo muito na ração, muito, muito, muito. Aí come muito peixe pequeno também. Da casa explosão. Espalha a ração, não tá fácil acertar. Aí é isso aqui, eu peguei e dei a copada mais pra trás, isolado da onde a gente tava fazendo a ceba. O peixe deu uma cacetada na antena, levou cevadeira, levou foi tudo. Top. Galera, lembrando aí, tudo que a gente usa aí, equipamento, linha, antena, anzol, boia, vocês encontram na Parada do Pescador, loja que patrocina o canal aí, certo? Uma loja daqui de Limeira mesmo. Mas que faz envio para todo o Brasil. Beleza? A Brisa BG aí, ó, em ação. Sempre indico para vocês. Inclusive chegou dela lá na loja há pouco tempo. Tá com preço campeão, tá? Quem tiver interesse aí, tem a carretilha Tormente também. Uma carretilha muito boa, custo-benefício ótimo. As antenas também que eu faço, vocês encontram lá. Certo? Isso aí, vamos ver se a gente tira um peixe bom na antena aí. Que dia top, galera. A vibe. Acho que esse é o segredo da pescaria, sabia? Vocês voltarem aí e ver como que a gente iniciou o vídeo, todo mundo animado, todo mundo comemorando demais o peixe que o outro pega. Isso daí é essencial para fazer uma pescaria boa. A gente vem com o pensamento, nossa, tem que trintar, tem que pegar um monte de peixe, tem não sei o quê. Já vem pressionado já. Pescaria não seria tão boa. Fala aí, Matheus. Você imaginava que ia trintar hoje? Veio na maior paz, falou, mano, vamos fazer uma pesca da hora. A gente sabe que tem uma média muito grande aqui, mas não é um pesqueiro, vamos dizer, que tem costume de sair trintada, que eu já vi trintada pesada, bonitinha. Essa aqui é a segunda, uma do Gabriel, meu parceiro também, eu tava junto com ele, só que a gente não tava gravando, e agora é do Matheus. Então não é um pesqueiro que tem fama por ter um monte de peixe de 30, mas vem pescar, vem com a mente legal, aberta pra fazer uma pescaria da hora. As coisas simplesmente acontecem aí. Top demais, cê é louco. Vamos trabalhar esse peixe que tá brigando bastante. Parece ser bom, viu? Te mostro pra vocês aí. Show? Aí, time laranja de novo na área. Dublê, né, Lili? Dublê de novo. Top demais. Finalizando aí. Quase finalizando, né, o dia de pesca. Finalizando nada não, vou pegar um de 25 ainda hoje. Ai, mas tá bom demais, gente. Valendo a pena. Camisa dando sorte. Bora, bora lá. Aí, galera, peixe brigador. Deu o mesmo peso de um outro peixe aí, hein, de mais cedo. Top demais. Valeu, bora soltar. Bora lá. Aí, esse daqui é pra mulherada que fica com medo, que vem pescar com o namorado, esposa e fica com vontade. Passa vontade não, vai pescar. Pede o namorado, esposa aí pra ensinar e bora. Bora participar de torneio, pescaria de normal que vale a pena. E pode ter certeza que vai fortalecer o relacionamento, hein? Bora lá. Bora soltar. Aí, galera. Mais um. Não, pode parar com isso. Eu aguento mais ficar carregando sacola. Ai, que susto, tá, até assustei. Até assustei. Cara, olha, 20.970. Esse já saiu um peixe igual, acho, do mesmo peso, meu, mais cedo. É? Não lembro. Parabéns, amor. Obrigada. Top demais. Top Dá um demais. Recado pra galera aí, ó. Ai. Pescaria não. De casal, o que, pois que você é. Fala? Top demais, gente. Acho que eu já até falei um pouquinho antes. Aí, ó. Que larga a mulher em casa, que traz a mulher, não deixa a mulher pescar, não ensina.
Tá fazendo uma das melhores pescarias da vida aí, em dois casal. Feliz pra caramba. Pois um ajuda é. O outro. Incentivar e a... E as mulheres tá dando um baile, filho. Você tá dando... Time laranja tá... a top. Top, peixão. Parabéns. Incentivar a mulherada aí, né? Mostrar o peixe aqui pra gente soltar. Só parar ali. Deixa eu parar. Aí, galera, mais um. É, valeu a pena, pescaria top. A gente tá finalizando o dia aí. E bora soltar. Finalizando nada não, que eu vou pegar mais um. Não, o time laranja tá ganhando. Já ganhou, já ganhou. Joga a cabeça um pouquinho pra frente aqui pra mostrar pra pessoal. Só um pouco. Aí, ó. Aí, pessoal. Top. Esse deu quase 21, né? Show demais. Top. Aí. Em pé. Mais um peixe. Esse aqui não deu tempo nem de filmar a briga. Do jeito que eu bati ele, eu arrastei. Ele não conseguiu nem afundar, coitado. É, mais um peixe. Eu acho que vai dar na casa dos seus 20 quilos. Nossa, galera. Não perdi as contas já de quantos peixes de 20. Fora as traves aí, né? 18, 19. Nossa, que pescaria, velho. Uma das melhores aí. Com certeza a melhor da temporada até agora, né? Vai dar 22,500. Nossa. No meu braço aqui é... Nossa, 38. Vai dar uns 21, 22 mesmo. Eu acho. Não 22. Sei, eu falava 22,300. Mais um de 22 aí. Você é louco, eu peguei 23, né? 22,700, agora 22,300. 20, 20, 20, 20, 20. A gente não mostrou muito peixe, galera. A gente pegou. Você é louco. Que pescaria sensacional, velho. Vou sair aqui pra vocês. As forças já estão se esgotando. E amanhã ainda tem pescaria. Peixe lindo, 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 pretão. Quem não conhece o Pecos, tá perdendo tempo. Vem pra cá. Pesqueiro dentro da cidade aí. Uma média absurda. Vocês estão vendo aí na prática. Não preciso nem falar, né? Mostrando com imagens pra vocês aí. É um lago que não é tão grande, mas não é um lago minúsculo. E muito peixe grande. Certo? Aí, ó. Peixe bem gordo. Top demais. Deixa eu soltar ele lá que eu não tô aguentando mais, galera. Lindo, né, velho? Olha isso. Peixaço. Ó. Bacana demais. Valeu. Pra encerrar o dia, né? Mais um peixinho. Cansei de pegar peixe, tá, gente? Acho que eu nunca peguei tanto peixe. Um atrás do outro. Pescaria muito boa. Pescaria top demais. Agora vamos tirar pra ver se é um peixinho bom. Aí, pessoal, para finalizar o dia, mais um peixinho bacana demais. Muito feliz. E aí, ó. Aí deu bom demais. Agora vamos soltar. Mas, ó, vou contar um segredo pra vocês, hein? Proibido tirar dublê de casal. Verdade. Aqui eles pegavam, batia o peixe, brigava, brigava, escapava. Aconteceu isso umas duas, três vezes. Pode agora for. O Matheus tava engatado também, o peixe agora dourado e soltou. Isso é laranja. Time laranja e time amarelo. É, cada um por si. Não, tem, não tinha Deus. Casal hoje. É. Não louca. Deu dublê de casal. Show. Bora encerrar? Calma aí, encerrar com... Com chave de ouro. Aproveitar que tá todo mundo junto. Isso aí, rapaziada. Encerrando o vídeo por aqui, em grande estilo. Queria agradecer aí o Matheus, a Lili pela visita. Rodaram aí 800 km pra estar junto com a gente. Acho que valeu a pena, né, mano? Pouquinho, né? Valeu demais. Parabenizar o Matheus aí pelo peixão. Agradecer ao Pex aí pelo espaço. Parabenizar também, né? O pesqueiro é muito top. A Cris aí também, parceirona. Parte da manhã não deixou ela pescar tanto peixe, né? Pegou. Agora de tarde ela... Desencantou. Desencantou, né, velho? Isso aí, galera. Muito obrigado a todos. Quem assistiu até agora, deixa aí um comentário. O que vocês acharam dessa pescaria em casal? Beleza? Casal e é isso. Casal não, time laranja. Aí, não é casal, né? É laranja contra amarelo. Top demais. Vou soltar peixe lá. Valeu, rapaziada. Tamo juntos. Valeu. Valeu.